Oi, gente, bom dia. Hoje é o segundo dia. Deixa eu mostrar pra vocês. Estamos tomando café. Vou mostrar a mesa ali pra vocês. Mas eu espero que vocês gostem desse vídeo. Hoje a gente vai pescar, né, Rafa? Vamos pescar. Vamos sim, vocês que a gente fazemos algumas coisinhas legais. E aí eu vou mostrando pra vocês. Mas eu espero que vocês gostem. Clica aqui ó, no botão de se inscrever. Ative o sininho, curta o nosso vídeo. E é isso, vem comigo para mais um dia aqui. Hoje é quinta, sexta, sábado. Ó, gente, tem pão de queijo, tem mais. Tem bolo, ali tem mais bolo. Tem batata palha, vai fazer cachorro quente. Tem a canjica, tudo que sobrou de ontem, ó. Tem queijo, aqui tem queijo. Tem... esqueci o nome disso aqui, mandioca. Aqui tem salada. Aqui tem purê, aqui tem pão. Meu leite tá ali, ó. Eu coloquei aqui pra esquentar. Ai, tá queimando? Tá quente. Vai desligar? Já desligou, né? Ai, tá muito quente. Tem bolacha, gente. Aí leite aqui. Aí aqui tem salsicha, ó. E tá uma bagunça, ó. Mas a gente vai tomar café e depois a gente arruma. Ah, a nossa cama, como que foi, gente? Não mostrei ontem. Mas é assim, ó, 2 colchão de solteiro embaixo, de casal em cima. E a gente dorme ali. E agora eu vou tomar meu café. A gente acabou de levantar. Gente, vim aqui, ó, pescar. O Rafa vai colocar um negócio aqui no anzol. A linguiça. A minhoca. Os peixinhos, ó, lá. E agora é o quê? Umas 10 horas, Rafa? Quase 10 horas, gente. E a gente vai pescar porque a gente não tem nada pra fazer. E hoje eu tô parecendo um sol, que eu nem pintei meu cabelo. Do jeito que eu levantei, eu saí. Tem ninguém mesmo aqui. Ai, se arruma pra quê? Eu tô aqui pescando, né? Esperando, né, o Rafa colocar a minhoca. Aí. Gente, a gente tá indo subindo. A gente vai fazer o que aqui? A gente vai Subir o morro. Ó, o pessoal ali atrás, a tia, minha mãe, a gente já tirou foto finalizando. Meu cabelo, olha, tá só Jesus na causa. Mas aí eu vou gravando pra vocês. Nossa, hoje tá lindo. Vamos pescar. Olha a nossa casinha ali. Vamos embora subir. O nosso cão guia de hoje. Olha, gente, já estamos em outro lugar. Agora a gente vem nesse lugar lindo. Vocês devem ver fotinha lá no meu Instagram. Tô cansada, gente. A gente fez uma travessão por ali. E agora a gente tá passando aqui. Nossa, tô até com vontade de entrar dentro dessa água. Tão calor que eu tô. Olha que lindo. Uns pés de coqueiro aqui, ó. As fotos vão ficar bem legal. Olha, gente. Aqui a gente vem pra pescar, ó. Mesa de sinuca pra quem gosta de jogar. Tem mesa... Ai, gente, dá pra fazer uma música ao vivo aqui, ó. Tem peixe aqui, ó, ração pra eles. Eu acho que agora não vai dar pra ver eles. Aí, ó, só as marquinhas deles lá na terra, ó. Tem peixe grande, ó. Gostoso aqui, gente. Vamos fazer uma foto ali. Aqui e a ali... comida deles é automática, assim, ó. Ai, que legal. Sai lá embaixo ali. Da hora. Não tem nenhum aqui, né, agora. Pessoal, a gente tá se arrumando. Começou com essas baianagens. Ah, tô escondido bicho. Estamos se arrumando que a gente vai para outro chão. A gente vamos jantar lá. Agora é 5 horas, nós estamos indo cedo. 5 horas não, 4 e pouco, porque a gente vai começar a chácara.
Nossa, que ruim, cheiro ruim, mano. É perfume de velho. Nossa, Rafael. Cheira. Cheira muito. Pessoal, estamos aqui na chácara agora, em outro lugar. Nem gravei pra vocês, mas agora a gente vai jantar. Vou mostrar pra vocês as comidas que foi feita no fogão de lenha. Deve estar bom, porque comida feita no fogão de lenha é uma delícia. Vou mostrar pra vocês então. Ó. Isso aqui eu não sei o que é. Ah, é frango. Tem chá ali. Tem arroz aqui. Aí tem costela, mais arroz, feijão e que água. Bom dia, gente, tudo bem? Espero que sim, hoje é domingo, o dia seguinte que eu mostrei pra vocês. Eu acho que a última coisa que eu mostrei pra vocês foi a janta, né? Que a gente foi jantar na casa de uns amigos aqui. Aí a gente ficou lá até tarde, a gente ia embora ontem, acho que era mais de 11 horas, eu acho. 10h30, 11 horas, por aí. E aí agora eu já tomei café. Já tô desmontando já a mesa, ó, as coisas que tava aqui. Agora eu vou lavar aquela loucinha que tá ali e dar uma ajeitadinha aqui, ó. E vou gravando pra vocês, gente. A gente vai embora hoje à tarde desse lugar maravilhoso, que em breve eu estarei de volta. Então, abrir a janela pra lavar a louça e arrumar aqui. Keep all your game, highs and lows, highs and lows. It's all the same, highs and lows, highs and lows. Keep all your game, highs and lows, highs and lows. It's all the same, highs and lows, highs and lows. Highs and lows, highs and lows. Tô indo ali agora, onde tá o Rafa, meu pai, que tem uma rede ali, muito boa. Olha, eles fecharam aqui, não tinha essa cerquinha aqui hoje não. Agora tem. Como que entra? Por aqui. Vou mostrar pra vocês a folga do Rafael. Ai, tô caindo. E aí, povo? Meu pai, o Rafa só no Free Fire. Eu só não gosto. Gente, agora o Tinininha tá ali, ó, fazendo um churrasquinho pra nós. Deixa eu gravar aqui.
Fumaça tá indo aí no olho. A fumaça. O povo ali esperando. A tia tá ali limpando, montando a mesa. Tá, oi, tia. Nossa, tá muito sol aqui. E é isso, gente. Lá dentro tá tocando uma música. Tia Vera tá fazendo comida. Umas linguiças aqui. O que ele tem aqui? Nossa, gente, essa câmera tá horrível. Tem arroz. A linguiça sobrou de ontem, salsicha. Ali eu não sei o que é, não. E aqui é macarrão. E é isso. Aí acho que aqui tem... Ah, não, aqui é canjica. Aqui acho que é arroz. Ó, arroz. Aqui mais carne, passar. E é isso. O povo tá lá fora e nós tá aqui dentro. Fiz o meu pratinho aqui, tem de tudo um pouco. Arroz, macarrão. Aqui é mandioca, aí tem linguiça, tem salsicha, tem purê, tem batata palha, tem carne. Tinha... salada de repolho, só que eu esqueci de pegar e eu não vou lá não. E o pessoal tá ali fora comendo. E eu estou aqui ouvindo música, porque eu sou a excluída. Oxi, a televisão. Eu tô aqui só pra gravar pra vocês, senão fica muito barulho. Mas é isso, agora eu vou almoçar e mais tarde eu volto. Então, pessoal, o vídeo foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de deixar o like, comentar aqui embaixo o que você achou. Se inscreva aqui no canal, ative o sininho para receber todas as notificações. Nos siga no Instagram, porque a maioria das fotos estarão passando lá. Estarei postando lá para vocês verem. É isso, eu espero muito que vocês tenham gostado. Não gravei ontem a gente vindo embora, porque a gente saiu umas 2 horas. Só que eu tava com dor de cabeça. Eu cheguei aqui, tomei banho, dormi, acordei só agora. E agora eu tô finalizando para vocês. Ó o galo. Mas é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!